Oi. Oi. Sabe o quanto eu tô com vontade de ver o próximo episódio? Mas ainda nem começou. Vai, coloca logo o pijama. Você já jantou? Já? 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 Tá bom. Vai, pai. Vamos. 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 Vocês já teriam acabado com a raça desse cretino. Agora vai ficar longe dos cães de novo. Ah! O filho dos pobres. Ah, um grande advogador. O que houve? Minhas costas. Maldita velha gente. Só para economizar 50 pratas. Ou estava bom? O que você acha? O seu tio estava se borrando, achou que eu fui lá para matar. Oh, espera a gente sair daqui, né? O senhor está procurando uma saída, mas. Dori! Dori! Oi, Rony. Vamos lá, meu chapéu? Estava Tudo bem? pensando naquele nosso antigo amigo. Tá bem tarde, pai. Eu preciso dormir. Pode terminar de Não, ver. Deus. Eu assisto a reprise. Não. Eu assisto com você. Eu e o Jack me encontramos aqui em 95. Boa noite, Ali pai. voltou de boca. Ah, sei, aquela história com o Boa seu noite, tio. filha. O Júnior segurou o caminhão do Jack, sei. E daí? Devia ter descoberto na época, só isso. Pare de perder o seu tempo pensando naquele traidor, Tony. Eu mataria de novo se pudesse. Oi, pai. Tudo bem, filha? Eu trouxe alguém que quer te conhecer. Esse é o Vitor. Oi, tio. Ai, a comida tá pronta. Tá bom. Municípios estão sem conseguir colocar esse serviço em operação. É o caso da cidade de Assis. A ambulância chegou há mais Pai? de 8 meses, mas ainda não atendeu Já ninguém. ouvi. Nós estamos aguardando a portaria e liberação do recurso para a construção da central de regulação. Sem esses aparatos, nós não temos de forma alguma condição nenhuma de operar. As consequências aparecem nas ruas. Dulcinei atropelou um Pai. pedestre a poucos metros de um hospital. O resgate demorou. A comida tá na mesa. Sucata de ferro velho e duas não saem da oficina à espera de uma solução
bombeiros do interior de São Paulo continuam fazendo socorro. Mas sentem falta de um profissional que pode fazer a diferença.